Olá pessoal, então continuando nosso vídeo, nosso curso de como fazer um chat com sockets, a gente vai agora criar a interface gráfica, tá? Mas antes, esse nome cliente aqui eu vou querer ele como two lowercase, tá? Aqui na gerenciador de clientes para sempre ficar guardado minúsculo. Deixa eu parar os servidores e vou colocar mais uma opção, que é a opção de poder vir aqui e listar todos os clientes que tem. Certo? Então vamos criar mais uma opçãozinha aqui, ó. Antes do else, que é a if msg.equals listar clientes. Então essa listar clientes aqui, quando ela entrar, vai pegar e fazer aqui um for gerenciador clientes C em clientes. Isso aqui só funciona não funciona porque é hash map, tá? Clientes.key7 e a chave é string. Isso aqui só funciona no Java 5 ou 6 para cima, tá? E a gente faz agora o seguinte: a gente vai montando a string buffer. Tem que ser string buffer porque a string normal ela é lenta, tá? E aí str.append vou separar cada cliente por vírgula. Então aqui eu já coloco case replace all, todas as vírgulas eu tiro para ter certeza que não vai ter vírgula nos nomes. Append, e aqui append de novo. Não concatene strings aqui dentro, tá? Porque senão vai quebrar o propósito da string buffer, que é aumentar o desempenho. E a gente já tem todos os nomes, não precisa nem. Porque a chave já é o nome, certo? Por enquanto a chave é o nome, não tem um nome especial. Então tá, fica assim mesmo. Tá bom? Então aqui, o que que tá acontecendo? Está o nome de todos os clientes logados. Tem mais uma opção agora na listar clientes. Depois que tiver a string pronta, o que que a gente faz? Escritor.print ln str.toString, certo? Fácil demais, né? Então agora é só rodar servidor socket cliente socket. Por favor, escreva seu nome, Elvis. O servidor disse olá, Elvis. E agora eu quero o listar clientes. O servidor disse Elvis, né? Só tem eu. Ah, está. Ah, tá. Tem uma coisa também. str.delete. Ele tem que apagar a última vírgula, pô. Não é certo? Para não ficar aquela vírgulazinha no final do último registro. Porque depois a gente vai fazer um split com isso. Então, length menos 1 at str.length. Prontinho. Servidor disse Elvis. Agora eu vou logar mais um. Vai continuar dando a vírgula porque eu não rodei de novo, tá? Vou colocar aqui, ó, João com maiúsculo e botar a vírgula. Tá vendo? Ele tira tudo pra mim. E agora listar clientes. Aí já lista pra mim João e Elvis. Tá aqui. Agora se eu quiser mandar mensagem pra. Ok, então se quiser mandar mensagem para Elvis, por exemplo, posso dizer olá Elvis. Então eu consigo
consigo aí ter a listagem dos números, dos nomes que existem, das pessoas logadas, né, do sistema. Certo. Agora vamos ver aqui. Parece que alguma coisa deu errado. Está cliente, servidor disse João. Disse Olá Elvis, aqui tá certo, mas a parte de João parece que repetiu. Olá Elvis, servidor disse João, você disse. Mensagem. Elvis. É meio estranho isso aqui. Vamos tentar de novo. Mensagem Elvis. Enviei uma mensagem para Elvis. Foi Elvis 2. Chegou a mensagem pro Elvis. Só que aqui tá repetindo, né? Então ele tá. Ah, tá. Porque esse aqui tem que ser aos if. Por isso. Tá ok? Porque senão ele continua, né? E aí não dá certo. Beleza, então agora a gente tem a opção de listar usuários. Por que que você fez isso, Elvis? Já que a gente vai. Tem que ver isso aqui também. Por que que tá acontecendo? A gente vai descobrir por que que tá acontecendo isso aqui. Quando eu paro o servidor, ele tá. O cliente fica loopando, né? Mas eu já disse que também. Então a gente tem que ir lá no nosso cliente. Parar aqui. Por que que eu estou fazendo essa listagem? Porque a interface gráfica vai usar esses mesmos comandos, né? Só que ela vai usar a interface gráfica. E ela precisa ter uma listinha ali de usuários para você clicar e mandar mensagem, certo? Deixa eu só tirar. Aqui é a mesma coisa, né, que a gente fez. Então, se mensagem igual a null e ou se mensagem. Pode ser length igual a zero ou isEmpty também, tá? Ou se for empty, continue. E outra coisa. E aqui tem uma falha também nossa. Né? Minha no caso. Se caiu no, na exception aqui, quer dizer que a conexão morreu. Então assim, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fechar essa. Eu tenho que matar. Né? O chat tem que fechar. Ou então tem que parar o for. Alguma coisa. Tem que ser feita. Mas é engraçado, né? Ele não, tipo, ele não caiu no. Ele não caiu no cat. Ele só. É, parece que não caiu no cat. Porque o while tá aqui. Mas tudo bem. Mas, enfim, aqui tem que. Tem que ver depois, mas acho que não tá caindo aqui no cache, a gente vai ver depois. Certo? Mas tem que fechar aqui ou então parar o while, de alguma forma tem que parar. Certo? Então, ok. Tudo certo então. E aí tá funcionando a parte. Com comando, com linha de comando. Agora vamos passar para a parte gráfica, tá? Então até a próxima videoaula. Acho que é melhor começar na próxima videoaula a parte gráfica. Até lá.